nossa escola tinha uma carência em questão de laboratório, em questão científica. Quando a gente se limita apenas àquela questão do aprendizado em sala de aula, aquilo se torna monótono e cansativo, né? No caso, a gente queria fugir um pouco dessa realidade. Teve a ideia de utilizar realmente a Amazônia como laboratório. Já que a gente não tem esse amparo tecnológico e científico aqui, vamos para o nosso laboratório que fica no quintal aqui de casa, vamos dizer assim. Eu acho muito importante utilizar todos esses meios a nosso favor. A gente foi bem dentro da floresta mesmo, explorar os mais diversos tipos de plantas e os mais diversos tipos de fungos. E a partir dali a gente fez uma interação entre nós, alunos, e o professor também. Adquiri muito conhecimento junto com esse laboratório natural. É diferente, a gente vê ali no slide as cores, são simulações, mas a gente vê ali ao vivo e a cores é outra coisa. Eu pude sentir, né? Eu tive várias sensações.